Saudações florestais! Eu me chamo Arthur Brasil e hoje vamos falar sobre como é possível produzir frutas nativas ao mesmo tempo que pode ser restaurada a Mata Atlântica através da agrofloresta. Então já deixa seu like no vídeo, se inscreva e ative o sininho para receber todas as notificações daqui do canal do YouTube. Indo diretamente ao assunto, você sabia que a laranja, o mamão, a melancia, a uva, morango e grande parte das frutas que recheiam nossas gôndolas dos supermercados são produzidas no Brasil, mas não são brasileiras? Pois é, temos uma gama de frutas aí, né, nos supermercados, nos mercadões, nas feiras, mas a grande maioria delas, sabe o que que é? Não é nativa, elas não são do Brasil. Quando a gente chega nesses ambientes, a gente encontra muito facilmente aí várias frutas, muitas, melancia, né? Como foi falado, banana, mamão, limão. Então, essas frutas não são de ocorrência aqui do Brasil. A gente vai falar hoje aqui sobre essas outras frutas, que são as frutas nativas do Brasil. Apesar, né, que a Mata Atlântica ser amplamente degradada, estando assim, menos de 12% da sua cobertura original, esse bioma ainda guarda uma incrível diversidade de animais e plantas, com uma vasta coleção de frutas nativas ainda desconhecida para o grande público. Infelizmente, esses mercados comuns que a gente tem normalmente próximo às nossas casas, as feiras que tem aquelas de ruas, normalmente não tem frutas nativas da região. Algumas cidades de interior, principalmente algumas regiões da Amazônia, já tem isso um pouco diferente, tá? Mas normalmente nos grandes centros aí, como Rio de Janeiro, São Paulo, Belo Horizonte, Curitiba, Recife, muitas cidades não tem o nosso banquete que poderia ser o mais especial, que é as frutas brasileiras, certo? Então assim, a gente tem sabores, cores, nutrientes que poderiam estar na mesa de todos os brasileiros de uma forma muito mais democrática, mas ainda seguem sendo cultivados apenas em pequena escala, ou nos quintais de algumas poucas pessoas que tem por aí. Normalmente, né, se você for pro interior, você vai ver lá, ó, né, de repente a pessoa tem uma horta, ou tem uma pequena propriedade, ela vai ter uma jabuticabeira, uma pitangueira. Isso, essas duas já são exemplos de frutas comuns nativas do Brasil. A produção comercial de alimentos em grande escala é realizada hoje em dia de forma que a gente conhece muito bem, que é um monocultivo. Envolve a utilização de grandes áreas sem cobertura vegetal nativa ou com áreas desmatadas ilegalmente como uma forma de simplificação da natureza. Infelizmente, né, muitas das áreas produtivas do Brasil foram frutos de desmatamento, certo? Como ocorreu e ocorre em boa parte do Cerrado, hoje em dia, e da floresta amazônica. A Mata Atlântica também passou por esse processo. Às vezes a gente se esquece que hoje a gente enfrenta esses grandes problemas nesses dois biomas de desmatamento, mas a gente esquece que a Mata Atlântica já passou por tudo isso, e hoje a gente está tentando salvar o que restou. Esses cultivos só são viáveis depois de concluir complexos processos de melhoramento genético das plantas, dando selecionar apenas um grupo de plantas com as características desejáveis, né? Normalmente ali escolhendo resistente a calor, a frio, a insetos, ou plantas que são selecionadas a dedo para comportar e resistir à melhor condição do local, ok? E os frutos também, né, se inserir as plantas como, por exemplo, soja, milho, os frutos também são selecionados para agradar a todos. Então, são escolhidos aqueles que têm maior resistência da casca, melhor defesa contra insetos, frutas mais doces, de maiores tamanho. Então, até para frutos, a gente tem uma seleção genética aí. Outras coisas acabam acarretando, né, que são o alto uso de insumos químicos e agrotóxicos, né, para controlar problemas ali com pragas, né, que normalmente atingem muitos desses plantios, beleza? Entre as principais espécies com potencial comercial, podemos citar palmeira-jussara, agrume-chama, guabiroba, cereja do Rio Grande, uvaia, cambuci e tantas outras ainda desconhecidas ou inexploradas. Lembrando, essas são frutas que ocorrem na sua maioria na Mata Atlântica, tá? Algumas podem ser encontradas aí de repente no Cerrado, ok? Mas dessas citadas são de ocorrência maioral, né, na Mata Atlântica, beleza? Eu citei aqui, né, também a pitangueira, a jabuticabeira, essas também são de ocorrência da Mata Atlântica, tá? Tem também a goiabeira, essa, por exemplo, já é encontrada no Cerrado também. Então, assim, tem algumas frutas, né, árvores aí, árvores frutíferas,
que são ampla de distribuição em vários estados brasileiros, onde é encontrado a Mata Atlântica, tá? E essas são alguns exemplos de espécies assim, tão ótimas para produção, sabe? Elas são muito boas de saborear, de fazer suco, sorvete. Então, são espécies realmente muito especiais, de pouco conhecimento da população no geral, que poderia sim ser explorada de uma forma muito interessante, né? Em larga escala, certo? E ao mesmo tempo, espécies nativas, nativas dos nossos biomas, né? Nativa da Mata Atlântica. Isso que é muito interessante, beleza? Esse modelo de produção que acabamos de falar, ele contrasta muito bem com a complexidade da vegetação tropical. Possui uma avançada tecnologia capaz de otimizar o uso da água, a fixação de carbono, manutenção da fertilidade natural dos solos e a permissão para que a produção de alimentos seja aliada à conservação da biodiversidade na Mata Atlântica por meio dos sistemas agroflorestais, certo? Os sistemas agroflorestais, conhecidos também como SAFs ou agroflorestas, não são uma novidade, já que se baseiam em um conjunto de técnicas ancestrais de cultivo que visam replicar a lógica de funcionamento das áreas tropicais em ambiente produtivo composto por espécies agrícolas e florestais. Nas agroflorestas, diferente do cenário do monocultivo, o grande trunfo é a biodiversidade. Nesses sistemas, as plantas cooperam entre si. As de crescimento mais rápido e de ciclo de vida mais curto criam sombra e condições para que as mais exigentes se estabeleçam. Muitas das espécies nativas, como palmeiras juçara, só sobrevivem em meia sombra, enquanto são jovens e precisam de ambientes sombreados para expressar todo o seu potencial produtivo, certo? Então aqui, a gente tem um pequeno detalhe aí sobre agroflorestas, que é esse modo de agricultura que mistura plantas, né, agrícolas e florestais. Então você produz ali uma cadeia, você constrói um sistema onde uma favorece a outra e todas se desenvolvem muito bem, tá? Não é somente plantar uma espécie que você acha aqui e outra aqui. Elas têm que, né, se comunicar e uma tem que fazer bem para a outra, para a agrofloresta criar frutos, né, para ela poder produzir. A juçara é uma palmeira nativa da Mata Atlântica, como eu farmei lá atrás, falando daquelas espécies, né, que têm potencial de ser frutas, e sofre muito com a pressão do desmatamento, para ter ideia. Ela é feita através, né, foi a exploração dela, um corte seletivo para a estação do palmito. O problema é que essa palmeira, ela não dá em toiça, né, como a palmeira pupunha ou o açaí. Ela é apenas um único indivíduo. Então, a partir do momento que você corta aquele indivíduo, acabou, tá? Não tirou a palmita, não tem mais. Então, ela é uma árvore que está em risco de extinção por conta disso. O palmito da juçara possui um valor comercial muito grande, comparado ao valor dela em pé, pois é o seu fruto que vai agregar mais valor, tá? Ela em pé tem mais valor. Isso que hoje está sendo explorado, porque dali, daqueles frutos que ela deu hoje, dá para fazer uma polpa que é muito semelhante ao açaí amazônico, né? E ele ainda é mais rico em antioxidantes e com menos emissão de carbono para se produzir, para você ter ideia. Então, assim, já que pode ser produzido próximo ao mercado consumidor, do eixo sudeste, certo? Sul-sudeste. Isso quer dizer o quê? Normalmente ele ocorre muito na costa da Mata Atlântica, tá? Nas florestas de encosta. Então eles já, né, durante todo o processo aí, do passar dos anos, né, da floresta, da expansão urbana, houve muita exploração da palmeira juçara, né, para consumo humano. Então, para se ter ideia, cortar a palmeira juçara é proibido, a não ser que tenha uma liminar aí muito especial possa fazer com que você consiga cortar. Mas ela é totalmente proibida a sua extração, principalmente sem autorização. E hoje, um jeito de você poder resgatar o uso dela comercial, por exemplo, é através da agrofloresta, onde você planta um indivíduo, né, colhendo seus frutos, como relatamos que tem o potencial de ser como um açaí, tá? Então, assim, vale mais a pena você produzir ele dessa forma e ainda salvar uma espécie por inteiro, certo? Tirando bons frutos disso. Ok? Os sistemas agroflorestais,
Ela produz mais frutos, pois ela é conduzida a isso, tá? E permite mais entrada de luz, porque ela fica de uma forma mais homogênea, não é aquela competição que ocorre, né? Dentro de uma floresta, onde uma planta sempre tenta dominar o espaço da outra. Nesse caso, não. Quando você está na agrofloresta e você está conduzindo o indivíduo, ela dá fruto mais cedo, né? E bons frutos, até maiores muitas vezes, tá? E aí facilita muito mais o lucro e também a produtividade total, geral do plano. As dálias nativas são provedoras de incontáveis serviços ecossistêmicos, que são benefícios que as florestas oferecem de forma gratuita a todos os cidadãos, tornando a vida possível como produção de água, fertilidade do solo, polinização, entre outros. A sua preservação depende não só da criação e manutenção das unidades de conservação intocadas ou de uso sustentável em áreas remanescentes, mas também na composição de um mosaico entre nativas, né, são entre as áreas nativas, e a área de produção sustentável, que permite que animais transitem entre elas e transportem pólen e sementes de um lugar a outro, facilitando assim o fluxo gênico entre as plantas, né? O fluxo gênico entre as plantas é o quê? É quando você leva a semente, né, de um lado, o pólen de lado, na verdade, para o outro e faz cruzamento genético, né, fazendo indivíduos não ficarem homogêneos, certo? Então, ou seja, não precisamos apenas de criar ilhas de floresta preservada, mas da criação de paisagens permeáveis, interligadas em harmonia com a conservação da biodiversidade. Isso quer dizer o quê? Que onde há florestas, por exemplo, a gente não precisa delimitar ali como se fosse uma linha reta, ó, aqui é agricultura, aqui é floresta. Não. É muito bem passível e favorecido também pelo clima, você criar como se fosse uma questão de transição, a floresta estabelecida e a agrofloresta próxima a essas áreas. E dá para você fazer de uma forma bem sustentável. Não precisa ter monocultura e floresta. Você pode ter floresta e agrofloresta, produzindo inúmeros alimentos, frutos, né? E não apenas um, e que vai abastecer boa parte da população. Principalmente população local, população brasileira, porque tem essa capacidade de colher frutos em diferentes épocas do ano. Como é uma agrofloresta, a agrofloresta tem o quê? A agrofloresta tem fruta, tem hortaliça, tem ervas. Então, assim, você cria um ecossistema ali em onde você tira o ano inteiro coisas para vender, né? Que esse é o intuito, porque o agro, que a gente sabe, ele tem o intuito de lucrar. E a agrofloresta também lucra, só que ao mesmo tempo você está cultivando uma ecologia, né? Você está cultivando a presença da biodiversidade, da fauna e da flora, ok? As agroflorestas cumprem muito bem o papel de ocupar os espaços vazios na paisagem e diminuem potencialmente a busca por recursos em remanescentes de áreas nativas que deveriam estar preservadas. O que é isso? É você parar de desmatar, né? De fazer mexer uma área preservada para poder produzir algo. Certo? Não há essa necessidade. A agrofloresta, ela traz um outro parâmetro, que é você preservar a floresta ao mesmo tempo, né, poder produzir, tá? Sem derrubar, ok? Fazer uma conjunção ali. Você tem uma área, você quer produzir, você começa a produzir a agrofloresta, e você tem a floresta, em vez de você cortar para aumentar a sua área, não. Você pode até mesmo utilizar a floresta ao seu favor. Esses sistemas, então, beneficiam a presença de pássaros, insetos, pequenos mamíferos, e também servem como ponto de passagem para animais maiores que necessitam de grandes áreas para se estabelecer, sendo importante elos de ligação entre os fragmentos da área nativa, além de gerar renda e melhorar a segurança alimentar dos agricultores que aderem a esse formato de cultivo. Então, para se ter ideia, esse sistema de criar uma agrofloresta próxima às florestas faz com que até áreas sejam interligadas, formando corredores ecológicos sustentáveis. Não é um corredor ecológico, como infelizmente existe em uso como justificativa, que é os eucaliptos, que é basicamente uma floresta inerte, onde você só tem um único indivíduo e ele não tem poder atrativo nenhum, a não ser na floração para as abelhas. Mas até nisso é pouco aproveitado de fato pela fauna, né, pelo sistema ecológico. Então, a agrofloresta, ela já produz, ela proporciona algo melhor, algo diferente, que é uma conexão, né, entre a agricultura, a fauna e a flora. A criação e a manutenção de paisagens sustentáveis depende de iniciativas que buscam o equilíbrio entre a preservação da natureza e a geração de alternativas produtivas para a comunidade. Nesse sentido, a Sociedade de Pesquisa em Vida Selvagem e Educação Ambiental, que é uma organização do terceiro setor que
atua há mais de 40 anos no litoral do Paraná, desenvolve um projeto que alia a produção de frutas nativas em agroflorestas, o enriquecimento de florestas secundárias e a restauração vegetal de áreas degradadas, que atingem um total de mais de 800 hectares e já tem mais de 150 mil mudas plantadas. Tá? O impacto na comunidade pode ser observado com a geração de mais de 30 empregos diretos na pequena cidade de Antonina, que é no litoral do Paraná. A capacitação de mais de 100 pessoas em restauração vegetal e produção de espécies frutíferas nativas em sistemas agroflorestais. Então aqui a gente vê uma ação assim, que transforma pessoas, locais e ideias, né, trazendo perspectivas diferentes, importantes, né, que contribuem para a preservação de nossos biomas, ok? E esse projeto, ele é uma ação, né, do Estado brasileiro, coordenado pelo Ministério do Meio Ambiente, no contexto de cooperação Brasil-Alemanha para o desenvolvimento sustentável. Os trabalhos são desenvolvidos em três reservas, no Paraná, tá? No litoral, mais propriamente dito. Reserva Natural das Águas, Reserva Natural do Guaricica e a Reserva Natural do Papagaio do Peito Roxo. O território fica compreendido pela Grande Reserva Mata Atlântica, que é um corredor ecológico que vai do sul do estado de São Paulo, passando pelo litoral do Paraná, até atingir o norte de Santa Catarina. A área tem quase 3 milhões de hectares terrestres, com cerca de 2,1 milhões de hectares de área marinha, conta com mais de 110 unidades de conservação. Essa iniciativa de desenvolvimento regional também conta com a colaboração de mais de 700 pessoas, empresas, instituições e poder público que, por meio da atuação em uma rede de portais, estão unidas e dispostas a transformar a realidade desse extenso território com enorme potencial turístico, cultural e ecológico. A preservação dos remanescentes florestais nativos da Mata Atlântica é tão importante quanto a criação de alternativas econômicas sustentáveis para as áreas degradadas, garantindo a permanência das pessoas no campo com condições dignas de sobrevivência e a consequência de redução de pressão sobre as áreas naturais. O que isso quer dizer? Não é que proteger áreas degradadas, recuperar, não seja importante. Obviamente que é. Porque muitas áreas degradadas hoje no Brasil são áreas improdutivas, que poderiam estar sendo recuperadas, transformando-se em florestas, tornando a agricultura, né? Depois de um trabalho ali. Então, assim, tem que ser feito esse trabalho, tá? Mas, criando esse sistema, essa ideia de preservação dos biomas já existentes, trabalhar em cima deles e a área de entorno com a questão da agrofloresta, né, explorando aí sempre que possível as espécies nativas, né, da região, colhendo frutos ali, né, que são assim de extrema importância, que têm o seu valor comercial, que podem, né, fazer com que comunidades, né, pequenos, né, municípios, bairros, cresçam com a floresta, certo? Isso, na verdade, é um resgate aí de coisas antigas, né, de tempos onde a gente onde esse país era apenas de indígenas. Eles produziam assim. E quem, né, puder observar, ainda produzem dessa forma. Muitas áreas na Amazônia foram transformadas através da floresta. Hoje tem registros, né, que existiam povos antigos na floresta amazônica e lá dá para perceber que eles faziam acampamentos. Tanto que a terra preta de índio, eles criavam elas. Uma das teorias é que eles criavam para o quê? Para utilizar, porque eles colocavam ali restos de alimentos, restos de animais, que eles pudessem utilizar para transformar aquela terra e depois utilizarem em uma forma de agricultura, tá? Tanto que também saiu um estudo recente que o cupuaçu, né, para você ter ideia da dimensão como os indígenas antigos tinham uma agricultura, é que eles conduziram cupuaçu, né? Porque o cupuaçu não existia, era o cupuí. E aí se transformou no cupuaçu através de seleção ali, de frutos, né, de cultivo. Então a gente tem uma gama aí da importância que é utilizar a floresta a favor, beleza? Que tá super certo. Então, dessa forma, essas áreas protegidas, antes vistas como um empecilho no desenvolvimento de regiões, poderão fazer a diferença, né, na economia local, na economia restaurativa, ser enxergadas como valiosas e como ativos capazes de atrair pessoas para visitá-las e desfrutar de uma rica gastronomia regional, hospitalidade da comunidades tradicionais e pequenos negócios que formam, né, todo esse território único que é o Brasil, principalmente aí nesse caso, que é o Sul e Sudeste,
tem uma gama de floresta da Mata Atlântica muito grande, tá? E o Nordeste também tem a sua faixa de Mata Atlântica, que também pode ser explorada de diversas formas, principalmente nessa que abordamos aqui, o cultivo de frutas nativas, beleza? É isso, pessoal. Essa é a novidade do vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Peço novamente para deixar o seu like, se inscreva, tá? Caso não tenha feito isso ainda. E compartilhe esse vídeo, tá? Para você sempre poder aí estar vendo novos conteúdos nossos. Valeu, até a próxima.